E é hora de mais aula de função, mas prometemos que agora é a última, né, professor Maurício? Chegamos ao fim. Não. E é legal porque, assim, ó, o final, né, a gente vai terminar falando assim, foi uma sequência de funções. Série, é uma série, né? É uma série de funções. Aqui, temos as várias temporadas, né? Foram 5 temporadas? 5. A temporada afim, quadrática, modular, exponencial e logarítmica. Então tivemos aí 5 temporadas de uma linda série. E cada série, cada temporada em média aí de 4 episódios. 4 episódios. É. E vou falar uma coisa para vocês e podem ter certeza, se vocês conseguiram se organizar direitinho com as anotações, com os exemplos, com os exercícios, podem ter certeza que vocês têm um trunfo maior do que muitas escolas, porque vocês foram beneficiados com as funções de maneira bem cadenciada, bem bonitinha. Verdade, eu tô pensando naquela... Hoje ninguém dorme em sala, hoje função é brinquedo, hoje matemática é mais gostoso. Isso! E o estudo das funções foi de uma maneira gostosa, agradável, a gente viu que não é bicho de 7 cabeças, né? E assim, matemática é mais gostoso. Então, a gente vai encerrar de uma maneira muito legal também, vendo as nossas aplicações, mas antes de aplicar, a gente faz um quiz, né? Isso mesmo. A gente precisa saber, verificar... Se vocês conseguiram entender os assuntos das 3 aulas anteriores, onde a gente abordou toda a função logarítmica, desde o seu conceito até o seu gráfico. Perfeito. Certo? Então vamos lá, professora Aldelina, junto e misturado, vem com a gente na aula de número 57. Já? Olha lá, lá vamos nós, de vento em polpa. Na parte 4 de função logarítmica, ou seja, nas aplicações, a gente vai estudar o que mesmo que temos para hoje? Problemas que envolvem função logarítmica. Mas na aula 3, na terceira parte dessa quinta temporada, nós vimos que as aplicações da logarítmica é igual às aplicações da exponencial, com um detalhe diferentezinho só. Muito bem. E nas habilidades da aula de hoje, a gente continua naquela pegada, né? De reconhecer a importância, aqui mais do que nunca, né? Porque aqui a gente vê a aplicação, então a gente verifica a importância, onde ela é importante para a vida, né? Para o nosso cotidiano. E continuamos analisando problemas, né? Resolvendo os problemas e mostrando para vocês aí, certo? Certinho. Saindo da cartola mágica, temos a parte 4 de função logarítmica, que são as aplicações. Mas antes de fazermos essas aplicações, é muito importante percebermos ou revermos algumas coisas. Uhum. E nada melhor do que rever e reconhecer do que uma aula do Enem. Não! Do que um quiz. A aula do Enem é a próxima, né? Tá chegando, mais não, uma aula. Não, é porque quando fala rever, reconhecer, ele fala assim, ah, não, lá vem Enem. As propriedades do Enem. Então, a gente precisa fazer essa análise e, claro, né? Mais do que a gente saber o que vocês entenderam, é vocês mesmos, é mesmo verificar se vocês compreenderam, porque aqui de longe, né, a distância, a gente só sabe se o professor presencial nos mandar aquela mensaginha, e, né? E de vez em quando chega assim, né, aquelas fotos, animação, quiz e tal, é bem legal. Queríamos sentir essa vibração. A gente sente aqui, mas... Sinta a vibração que o som chegou. Bota o pé na areia e deixa o mundo entrar. É quase uma vitrola, um MP3 ali. Mas é que fala as palavras, não tem aqui. É o Google animação. Sinta animação. É vibração. E não tem aquela... Não tem aquela... Como que é aquela eletrônica? Ah, é... Como Alexa. É que você Alexia? Alexia. É a Lucy. Vibração. Fala a palavra e a professora Lucy dá. Mas é porque vem na mente, gente, as musiquinhas. E quando isso acontece, eu não posso deixar de cantar aqui, porque dá uma animada, não é verdade? Então vamos de quiz. Então solta a vinheta, que é a hora do quiz. A hora do quiz. Uou!
Gostei! Como? Ficou super. Eu já me senti num outro espaço, né? Numa outra dimensão. E na hora do quiz, o nosso coleguinha vem perguntando pra você se você entendeu sobre função logarítmica e a gente vai verificar isso já já, né? Então vamos começar de pergunta de número 1. Vamos lá? Na telinha, a pergunta de número 1. Na pergunta de número 1 diz o quê? Dada a função logarítmica f de x igual ao logaritmo de x na base 3, o valor do f de x para x igual a 81. Muito bem! Agora um pouquinho diferente do que a gente viu na aula, né? F de x para x igual a 81. O que acontece? Será que o nosso a é 1? O nosso A é 2, o nosso A é 3 ou é 4? O nosso A não, o nosso F de X. O F de X. Temos a letra A? Temos. A letra B também. Temos a letra B. E a C também temos. E a C também. E temos a letra D. E vocês estão resolvendo. Não precisa se preocupar, nós não vamos fazer silêncio. Faz parte do show. Vem aqui com a gente. Show? Deixa eu ver uma música. Uma música com show. Lucy, a palavra é show. Lucy, cante a música. A palavra é som. Ei, fica a dica. Se o seu x é 81, você tem que pensar qual é o número que eu elevo 3 para dar 81. Ah, não, isso, né? Agora eu falei... É só lembrar a definição de logaritmo. Logaritmo é o número que... Quando eu pego a base e elevo a esse número, o meu resultado é o logaritmando. Isso é o logaritmo. E aí? Ah, então eu já sei. Pensando. Peraí que eles ainda estão transformando, né? Eles estão fazendo, fazendo o giro da felicidade, estão tudo isso. Então Entendi. A gente tem que esperar um pouquinho, é verdade? Vamos lá. 3 elevado a que valor vai dar 81? A tabuada. Tabuada de base 3, né? Isso. Vamos lá, então? Resposta correta é a letra D. Muito bem. E é claro que a gente resolve junto com vocês, porque não pode ficar dúvida. Vamos pegar um amarelinho, que eu acho que dá mais resultado. Vamos lá, então, eu tenho que o meu x é 81. Então, f de x, né, é igual ao log de x na base 3. Esse x vai ser? 81. Então, log de 81... na base 3. Esse f de x é o mesmo que y, né? É o log de 81 na base 3. Precisava fazer tudo isso? Não. É só pensar, né? 3, fazer o giro aqui, ó. 3 elevado a y, que vai dar 81. Qual é o número que eu elevo 3 que dá 81? Quatro. Só se o meu y for? 4. Por quê? 3 vezes 3. 4 vezes vai dar 81. Ah, eu acho que esse quiz tá meio arrochado aí. A galera tá pensando, ah, não, eu não sei se eu consigo acertar essas aí, não. Consegue sim. É fácil sim, fácil sim. Assim? Vamos lá, pergunta de número 2 agora. Dada sim. A função logarítmica f de x igual ao logaritmo de x na base 4, o valor de x para f de x igual a 3. Será que é 64? Será que é 32? Será que é 16? Ou será que é 12? 12. E agora? Uhum. F de x igual a log de x na base 4. Muita calma nessa hora, presta atenção de onde você terá que substituir. Certo? E esse é o grande detalhe. Porque se eu faço a troca no lugar errado, ou eu não consigo resolver, ou... eu acho a resposta que não é a correta. E aí vem a questão da observação, os detalhes. É uma questão simples, mas uma trocazinha errada já foi tudo. Quem é f de x? É o nosso y. É o y. Então não é o x. Não, então significa que esse valor que ele deu lá é o nosso logaritmo já. Uhum. Certo? Então, pela definição de logaritmo, já está fácil. Eles ficam pensando assim, nossa, eles falam e a gente não entende nada que eles estão falando. Não, nada também não, né, gente? Não, mas nessa hora porque a gente fica meio que... perturbando. Rodeando. Fazendo um rodeio. Tempo! Então a resposta da pergunta número 2 é
64. Uai, quem acertou aí? Levanta a mão. Levanta a mão quem acertou. Professora Adelina acertou? Vamos à resposta, então. Vamos resolver junto com vocês. Olha lá. Nesse caso, a gente tem que fazer o quê? No lugar do f de x, a gente tem que colocar 3. Então, vai ser log de x na base 4. Vamos fazer o nosso giro aqui. Esse elevado a esse vai dar esse. Então, eu tenho que 4 elevado ao cubo dá x. Quanto é 4 elevado ao cubo? 4 vezes 4, 16 vezes 4. 64. 64 é o meu valor de x. Certo? Certinho. Não é difícil, né? Agora vamos a uma mais teórica. Vamos lá. Pergunta de número 3. Dada a função logarítmica f de x igual ao logaritmo de x na base 0,4, podemos afirmar que o a é maior que 1, que o a é menor que 0, que ela é decrescente ou que ela é crescente? O que se pode afirmar dessa função? Bora ver, muitos assuntos para colocar em dia, vamos lá, vamos aqui, será que o A é maior que 1? Será que o A é menor que 0? Será que ela é decrescente ou crescente? Temos que colocar todas as aulas agora em dia aí e todo mundo tem que verificar se aprendeu mesmo, né? Vamos lá. E aí, vocês acham que dentro das condições de existência do logaritmo, o que que acontece aqui, né? Ela é crescente, é decrescente? Bom, vamos começar dando uma analisada aqui. A nossa base é quem? 0,4. Nossa base é um número entre 0 e 1. Então vamos lá, né? Pode estar entre, olha que legal. E aí é uma observação muito cuidadosa. Porque assim, quando nós olhamos para esse intervalo, nós temos que enxergar as duas informações que ele nos fala. Olha lá, está entre 0 e 1, ou seja, ele é maior do que 0. Na letra B fala que ele é menor que 0. Está fora. Então a B já... Está fora. Só que ele fala que o A é menor que 1. Maior. Não, menor que 1. O intervalo. Ah, sim. Ele é maior que 0 e menor que 1. A letra A fala que ele é maior. Maior. Tá fora também. Tá fora também. A dúvida é crescente ou decrescente? É, se a base é entre 0 e 1, a gente viu que ela é no mesmo processo da exponencial. Base entre 0 e 1, então ela é decrescente. Letra C. Muito bem. E sabe o que eu estava observando? Esses nossos quiz das aulas já é quase que uma revisão. Você faz o quiz, está revisando. Ah, é, com certeza, né? Cara, já está resolvendo a parada aí, quase resolvendo a avaliação já, né? Muito bom mesmo. Vamos lá, então, se tá bom, vamos melhorar ainda, né? Vamos continuar. Pergunta de número 4. Dado o logaritmo x igual ao logaritmo de 2 elevado a 8 na base 2 e y igual ao logaritmo de 3 elevado a 5... na base 3, o valor de x vezes y ao quadrado é? X vezes y ao quadrado. Primeiramente, você tem que saber quem é x e quem é y, né? E aí, depois, você resolve o processo aí. Só que aqui está muito tranquilo, porque aqui nós temos consequências, né? Nós temos propriedades. Verdade. Então... fácil, porque muito fácil. Se o logaritmando e o logaritmo têm mesma base... eu posso cancelar, fico só com o expoente do logaritmando, não é? É, né? Então, pronto. O professor generoso já está dando aí praticamente a resposta. A dica já é quase a resposta. Então, fica frio e gospe gelo, que dá tudo certo. Como que é ficar frio e gospe gelo? Cada uma, né, professora Adelina, que eu falo aqui, né? Tem que estar interpretando. Vamos lá, então... log de 2 na elevado à oitava potência na base 2 e log de 3 elevado à quinta na base 3. O que fica aí de resultado? Só que aí eu ainda preciso resolver essa operação. X vezes y ao quadrado. Tem gente que fala assim, não vou nem tentar. Mas por quê? E tem outro que fala assim, ah, eu sei, gostei desse desafio, vou logo fazer aqui, vou ver como é que fica. E aí fica aquela dica
que a professora Lúcia sempre fala o ditado popular na sala. Como é que é mesmo? Qual deles? Todos que tentaram... Eu não consigo. Nem todos que tentaram conseguiram, mas todos que conseguiram tentaram. Olha aí. Aê, moleque, toca aqui. Consegui. Muito bem. Ela tentou e conseguiu. Né? Pronto. Tem que tentar. Por mais que fique difícil, por mais que você... E aí um ponto legal. Você, eu errei, vão ficar rindo. Uai, deixa rir. O importante é tentar. Uma hora você vai conseguir, vai acertar. Verdade. Essa aqui tem que pensar um pouquinho, né? Para achar o valor de x e de y, você vai aplicar as consequências do logaritmo, né? Ou chamado de propriedade também. A gente já sabe que sobra ali os expoentes, né? E aí você vai colocar naquela expressãozinha, x vezes y ao quadrado. Só que aí tem um detalhe. Lembra de uma expressão, o que a gente faz primeiro? Muita hora nessa calma, porque, né, temos que verificar esse detalhezinho aí. Mas nesse ponto eles estão afinados já. Nesse ponto eu tenho certeza que eles estão já alinhados. Vamos lá então, a resposta correta. Vamos lá, quem não conseguiu, a gente mostra para vocês que o resultado é a letra D. Vamos 200. Lá. Vamos achar o valor de x primeiro, né? Quem é x? X se é o logaritmando e a base são iguais, o meu x vale 8. O meu y tem a mesma propriedade, então meu y vale 5. Então agora eu quero aplicar aqui x vezes y ao quadrado. Quem é o meu x? 8. Quem é o meu y? 5 ao quadrado. Fico com 8 vezes, primeiramente resolvemos a potência. 5 ao quadrado, 25. Quanto que é 8 vezes 25? 200. Muito bem. Então, 4 vezes 25 é 100. Certo? Certinho. Então vamos de pergunta número 5, olha lá. Utilizando as propriedades do logaritmo, determine o valor de x, onde o logaritmo de 81 vezes 243 na base 3 é igual a x. Quem é x, minha amiga? X é 9? Quem x é x? X é 7? X é 5 ou x é 4? Não. Pois é, né? Vamos ver. O x é quem? Podemos aplicar uma propriedade aqui também, né? Que vem lá do nosso rep da potência. Só que aqui não está com parênteses. Mas é para estar. Ah, então vamos colocar? Vamos. Ah, então tá. Tem um detalhezinho muito importante. Temos um parêntese aqui. Aqui o parêntese está com graça. O parêntese é bem engraçado. O parêntese foi embora antes do tempo, né? Tem que ter um parênteses aí, senão vai ficar bem diferente a resposta e não tem no gabarito aqui. Pronto, tá? Agora eles podem resolver com um parêntese. E aqui a gente vai aplicar a propriedade da potência. Qual delas? Né? Lembra lá? Agora as propriedades eu vou decorar. Se for multiplicar os expoentes, eu vou somar. Mas aqui a gente não está falando de expoente, a gente está falando de logaritmo. Mas o logaritmo é o expoente. Está na definição. Então é o mesmo que fazer o log de 81 na base 3, mais o log de 243 na base 3? Isso. Então é só pensar o 3 vai ser elevado a quanto para dar 81? Já foi feito lá na primeira parte. E o 3 vai ser elevado a quanto para dar 243? A 243 é 81 vezes... tá fácil. Tá fácil? E ainda vou somar? Palavras fáceis. Palavras difíceis? Palavras difíceis de serem ditas. Antes do aparelho, eu já tinha dicção meio assim para essas palavras difíceis. Depois do aparelho e de um troço que tem por trás do meu dente aqui, a língua trava em qualquer coisa mais complicada. Teve 3 S da palavra, a língua já dá uma segurada. Bora ver então, vamos à resposta correta. A galera disse que esse aí eles não conseguiram fazer, mas a gente tem esperança. Vamos lá, a resposta é 9. Vamos aplicar a propriedade? Vamos. Então a gente sabe que a gente pode dividir em 2, né? Log de 81 na base 3 mais... O log de 243 também na base 3. Isso tudo vai dar x. X. Vamos lá, 3 elevado a quem, né? Se a gente fosse fazer aqui a nossa... Vamos fazer pela propriedade. Fatora 81. Beleza. A gente já sabe qual é a... Vamos
Vamos fazer na propriedade, então. Isso. O 81 é quantas vezes o 3? 3, 4 vezes. 4 vezes. Então, 3 elevado à quarta. E isso a gente já sabe que vai nos dar como resposta? 4. 4. Agora, quem é o 243? É 81 vezes 3. É 3 à quinta. Então, é 3 elevado à quinta? Isso. Na base 3? Então, se a gente sabe que o logaritmando e a base são iguais, vai se restar 5. Cinco. Quanto que é 4 mais 5? 9. 9. Realmente uma pegadinha mais complexa aí, mas é bom que vai revisando. Revisando consequência, revisando propriedade e tudo mais. Pergunta de número 6, vamos embora. Utilizando as propriedades dos logaritmos, determine o valor de x, onde o logaritmo de 125 dividido por 625 na base 5 é igual a x. Então... E o parênteses, mais uma vez, tinha saído, né? Esse parênteses tá meio teimoso aí, não tá fazendo parte. Mas coloquem aí, tá? Tem que colocar os parênteses, senão a propriedade fica diferente para ser aplicada, tá? No mesmo sentido que a anterior, você vai fazer essa. Só que agora, dando sequência no rap da potência, como que era mesmo? Agora as propriedades eu vou decorar, se for multiplicar, os expoentes eu vou somar. Mas e se for dividir, não vou me distrair. Agora os expoentes eu vou subtrair. Pa para pa para pa para patibum. Para. Aí a gente já empolga, já quer cantar é toda, né? E depois, só depois que nós fizermos, eu vou deixar uma dica para vocês aqui legal com relação a esse tipo de questão. E o gabarito. Só depois, calma aí. Não vou falar agora, não. Vamos aplicar propriedades aí também? Vamos. Propriedades difíceis. Propriedades difíceis. Palavras difíceis de serem ditas. Propriedades fáceis. Bora ver? Bora ver que a gente tem as aplicações ainda. Bora lá. Resposta correta é a letra D. D, menos 1? Menos 1. E a dica é a seguinte, olha só. Nós vamos resolver aqui aplicando a regra. Mas observa que o numerador é menor que o denominador. Quer dizer que na hora da subtração, o nosso segundo termo da subtração vai ser maior. Então vai ficar negativo mesmo, resultado, né? Negativo. Vamos lá, aplicando. 125 é quantas vezes o 5? 3. Beleza. E o 225? 625. O 625. 4, né? E aí ficamos com aquela... consequência, né? Se base e logaritmando são iguais, os resultados nos dão como o expoente. Então, o expoente vai ficar 3 menos 4, resultado menos 1. Nem é tão difícil quanto parecia, né? Não. Pergunta de número 7. Vamos agora, fechamento do nosso quiz da aula de hoje. Utilizando as propriedades dos logaritmos, determine o valor de x, onde nós temos que o logaritmo de 12 na base 5 é igual ao logaritmo de x mais 1 também na base 5. Yes! Poxa, poxa! Essa aqui é da pegada, bora ver! Uou! Muito bem! Se a gente tem, a gente também tem uma propriedade, né? Que se a gente tem dois logaritmos na mesma base, a gente pode cortar os logs e ficar só com os logaritmandos, né? Isso. Então, isso aqui a gente pode anular aqui, ó? Já anula direto, nem perde tempo. E ficamos como 12 igual a x mais 1? Então eu sei. Já sei. Tá fácil. É, porque 8 mais 1 é 9. 9 mais 1 é 10. 10 mais 1 é 11. 11. Então, 11 mais 1 é 12. E essa daqui... Então, o nosso x é 12. Essa daqui é 11. É legal por um detalhe. Quando o aluno não lembra da propriedade, ele pira. Porque ele fala assim, meu Deus, o que eu vou fazer aqui? Aí muda, aí fica 5 elevado... ele pirou o cabeção, ficou nervoso. Vai mudar, vai fazer o giro. Ficar 5 elevado a 12 igual a 5 elevado a x mais 1. Exponencial com a mesma base. Corta. Então vai dar na mesma, não, né? Não tem perigo, não tem pra onde você legal, se né? perder. Legal, né? Como vocês foram aí no quiz, né? Se foram com um pouco de dificuldade,
pelo menos tentem refazer as que a gente fez aqui no quiz. Já é uma revisão, tá? É verdade. E claro que, como a gente sabe, né, o logaritmo é uma situação diferenciada, que vocês nunca tinham visto no primeiro ano, até o primeiro ano, né? Diferente de outros, como a gente já tinha visto na função afim, já tínhamos visto a equação do primeiro grau. Então fica uma coisa mais acessível, né? Uhum. Mas em quem ainda tá com dificuldade, dá uma pegada mais aí, tá certo? Beleza. E agora a gente vai mostrar onde a gente aplica essas equações, funções, né? E tudo mais, né? E a gente viu que temos aplicações nas diversas áreas do conhecimento. Química, física, biologia, geografia, medicina e tudo mais, né? A matemática está inserida em todo esse processo, então para isso a gente precisa praticar, né? Olhar com outros olhos para a função logarítmica e ver onde ela se encaixa. Vamos lá? Então, trazendo as aplicações, olha lá, bora, Cascão! Num primeiro exemplo, com a matemática financeira, olha lá. Uma pessoa aplicou a importância de R$500 em uma instituição bancária que paga juros mensais de 3,5% no regime de juros composto. Muito bem. Quanto tempo após a aplicação o montante será de R$3.500? E aí? Nos casos envolvendo a determinação de tempo em juros compostos, a utilização das técnicas de logaritmos é imprescindível, é fundamental, é necessária. Não vai ter outro jeito, né? Não tem. Por quê? Porque o tempo lá na nossa equação de juros compostos, ele está no expoente, né? Então, usando a fórmula de montante, né? Vai pegar um vermelhinho aqui, senão não dá, né? Na fórmula de montante, a gente tem assim, ó, M é igual a C vezes 1 mais I elevado a T. E aí, galera, é assunto do segundo ano. É assunto do segundo ano a parte de juros, né? A parte de matemática financeira. Inclusive, temos a paródia, né? Juros simples é assim, capital, taxa e tempo, a matemática faz parte da minha vida, a matemática faz parte da minha vida, e da minha vida e da sua vida, da vida da professora Aldelina, não tem como escapar. Então, é o assunto lá do segundo ano, mas a gente já está aplicando aqui, porque aqui utiliza o logaritmo para poder resolver questões de juros compostos, aqui, onde o tempo está no expoente, né? Aqui nós nem fizemos as ideias de cada um do que é o M. Não precisa. Aqui o que importa para a gente nesse momento é entender o quê? Fizemos a substituição máquina de calcular. Temos as letras. Observa, quando formos estudar juro composto, nós vamos entender cada uma das letras no seu contexto. Montante, capital, taxa e tudo mais. Aqui são álgebra, termos algébricos. Troquei. Olha o que aconteceu. Quando chegou no final, eu fiquei numa equação exponencial. Ah, sei resolver. Sem resolver a equação exponencial. 7 igual a 1,035 elevado a t. Qual que é a regra? Nós temos 4 passos, não tem? É verdade. Olha aqui, primeiro a gente substituiu, né? No lugar do montante, lá no problema dizia que era 3.500. O capital inicial que a pessoa investiu, 500. A taxa foi de 35%, né? Ou seja, 0,035. Uhum. E o tempo? O tempo, eu não sei. Não sei. Fazendo um cálculo, né? Tá multiplicando, vai passar dividindo. Ó, chegamos nisso aqui, ó, 3.500 dividido por 500. 3.500 dividido por 500, corta os zeros, vamos ficar com 35 por 5, né? Vai dar 7. Ficamos aqui com 7 igual a 1,035 elevado a t. E agora? Como que faz, né? Situação precária, né? Não sei. Ah, mas vamos lembrar? Olha aí, eu lembrei aqui, ó. Eu sei que a gente tem que resolver usando os 4 passos da exponencial. Primeiro passo, deixar na mesma base. Eita. E você lembra do primeiro passo lá, da função exponencial? Peraí, mesma base. Como é que eu vou deixar o 7 e 1,035 na mesma base? Como eu vou fazer isso? Muito pouco provável, né? Não dá tem como. Dá para dividir por 2, vai ficar 3,5. Não, por 3... Não, professor Maurício, eu consigo deixar o 32 na base 2, né?
Eu consigo deixar o 81 na base 3, mas deixar o 7 na base 1,035, tá, esquece. Difícil. É essa cara aí mesmo, não pode esquecer. Só que aí tem uma maneira. Vamos lá na lousa para a gente responder isso junto com vocês? Nessa hora, só podemos resolver usando logaritmos. Aí vem a pergunta, e quanto é o logaritmo de 7? E o logaritmo de 1,035? E vocês não precisam se descabelar, não precisa se preocupar. Ele vai te fornecer esses valores. O problema vai fornecer esses valores. Então, sempre que isso acontecer, será fornecido o valor para vocês no exercício, tá? Beleza? Beleza. Top, né? Então, vamos lá. Veja como acontece, então. O log de 7, ele vai dar. O problema vai te dizer quem é o log de 7. 0,85. O log de 1,035 também será fornecido para vocês. A calculadora científica que tem esses valores, tá? Isso. Então, eu vou substituir por... vou aplicar o log. Vou aplicar o log, né? Log no, na parte do 7, o log em 1,35 elevado a T. T. Temos os valores? Temos. Né? Então, podemos... vamos aplicar aquela propriedade primeiro, né? Que o tempo, né, pode passar para frente multiplicando o restante. Isso. Né? Se está multiplicando, passa dividindo. E aí, a gente chega ao grande final, né? Quem é o log de 7? Vamos ver? 0,85. 0,85 é o log de 7? Isso. Então, substituímos aqui. Quem é o log de 1,035? 0,015. Beleza! Então, fazendo essa divisão aí na calculadora, a gente tem um tempo de aproximadamente 56,6 meses. Vamos arredondar, né, isso para 57 meses. Isso, mais ou menos 57 meses. Tá indignado? Não fica assim, galera. Não precisa ficar assim, né? É um processo diferenciado? É mesmo. Então, as aplicações do logaritmo, ela te traz um processo bem diferente de resolução. Mas por quê? Porque não tem outro jeito. Não tem como a gente deixar o 7 e 1,035 na mesma base. Então, por isso foi feito a aplicação do log, né? Você aplicou o logaritmo de um lado, aplicou do outro. Os resultados desses valores vai ser dado no problema. Pode ser no Enem. Vai dar. É só você pegar a prova do Enem. Olha só, 2021 não olhei ainda toda a prova, estou olhando por partes, mas até 2020 sempre tem uma questão que envolve logaritmo e ele te fornece esses valores. E fica até mais fácil, mas depois a gente fica no Enem, depois. E aí, você quer comprovar isso? Quer tirar a prova real e verificar se esses 57 meses... Eu quero, né? Vamos lá verificar? Então, olha lá, a gente pode verificar isso se para tirar a prova real. Vamos verificar se isso dá certo. Olha lá, jogamos na fórmula dos juros, né? Capital é 500 vezes 1 mais a taxa, 0,035, elevado a 57. E aí somei, peguei 1,035, elevei a 57, encontrei 7,105. Lembra que lá atrás nós pegamos 56,6 e arredondamos para 57? Então eu levei para cima, aumentei o número. Aqui eu tenho 7,105, eu vou trazer ele para baixo um pouquinho, 7. E 7 vezes 500 vai dar 3.500. Muito bem, então isso aqui, né, nos dá um resultado de 7. 7 vezes 5, 35, 3.500, que é o montante lá do problema quando disse que tinha esse montante de 3.500 num tempo que a gente tinha que descobrir. Certo? Isso mesmo, certinho. Então, olha aí, muita calma nessa hora, muita hora nessa calma, vocês não precisam ficar preocupados com isso, tá? A nossa preocupação aqui é mostrar para você que é possível aplicar, né? A gente mostra onde é aplicado. Mas esse tipo de aplicação aqui a gente não vai cobrar de vocês, tá? Outra coisa, a gente quer que vocês, como vocês recebem esse material é objeto de estudo, né? Vocês ficam com o nosso material aí, os nossos slides em PDF, então vocês podem voltar aí e tá olhando de novo, né? Tentando fazer, tentando resolver, aí vai de cada um, tá certo? Nas redes sociais tem muitas pessoas que usam essa fórmula para dizer assim, olha, se você guardar tantos reais por mês, daqui a tantos anos você vai ter não sei quantos reais guardados, só não sei o quê. É mais ou menos essa aplicação que nós fizemos, né? Ele calcula um tempo usando logaritmo, simples. Temos mais uma agora para a gente finalizar a nossa aula de aplicações na geografia, olha lá. Na geografia tem matemática também. Tem também.
Em uma determinada cidade, a taxa de crescimento populacional é de 3% ao ano. Aproximadamente, em quantos anos a população dessa cidade dobrará se a taxa de crescimento continuar a mesma? Então, tá perguntando agora tempo de novo, né? Em quantos Isso. anos, né? Então, vamos lá. Temos alguns dados aqui do problema. Nós temos a população do ano base, vamos chamar de P0. Temos a população após um ano. O que que aumentou? Aumentou 0,3%. Mais um ficou 1,03%. Multiplicado pela nossa população inicial. Pela população inicial. Já na população após 2 anos, esse percentual já vai ser elevado ao quadrado. E após X anos, que elevado eu não conheço, vai ser elevado a X. Uou! E a galera vai ao delírio! Não tô entendendo nada. Tá. Vamos lá! Então a gente tem que o nosso PX vai ser 2 vezes o P0. Porque ele quer dobrar a população. Isso! Aqui na nossa, no nosso enunciado, né? Ele fala dobrará. Então, se dobra... É 2, né? É o Isso, dobro. Então, dobra. A nossa população num determinado ano, que a gente não sabe, vai ser 2 vezes o nosso inicial. Como a taxa de crescimento é de 3%, então nós temos lá 100% que vai dar mais 3%, que vai dar 1,03%. Uhum. Como o nosso PX é 2 vezes o P0, a gente pode igualar, Isso. né? Igualando, a gente está deslocadinho aqui, mas a gente vai poder cortar a nossa população inicial. Né? Isso Ou mesmo. Seja, vamos ficar com 1,03 elevado a x igual a 2, né? E aí, é aqui que a gente, é agora que são elas, né? É aqui que a gente precisa usar o log de novo, né? Então, de vamos novo. Lá. O log de 1,03... 0,03. Já é dado no problema. O log de 2... 0,301. Isso. E é claro, né? Se eu tô querendo o tempo, ou o x, o t, enfim, o que está no expoente, eu vou aplicar o log dos dois lados, né? O tempo vai passar para frente multiplicando. Propriedade. E se está multiplicando, passa para baixo dividindo. E aí Perfeito. Agora é o momento de substituir. Não fique indignado, não fique assustado. Dividindo 0,301 por 0,012, a gente fica aí com 2508 anos, aproximadamente 25 anos e 9 meses. O negócio era em todo, tá? 25 anos e 9 meses. Beleza. Difícil? Palavrinhas difíceis. Palavras difíceis? Conteúdos difíceis? Os alunos ficam indignados. Ah, não, eu fico indignada. Eu também tô nessa pegada aí. Tô indignada. Eu acho que também vou tirar meu óculos. Tô indignada. Eu também vou tirar meu óculos. Ih, você tá precisando usar óculos, não? A tua idade já disse que tem que usar. Tem idade para usar óculos? Tem. Tem sim. Tem idade para usar óculos? Na verdade, eu acho que ele usa, só ele não lembra. Quando eu peguei lá meu batido lá, não tinha falado assim, ó, tantos anos tem que usar óculos. Não tinha, não. Não lembro. Mas tem um momento que não tem pra onde correr, que para todo mundo é preciso, tá? É verdade. Então, mas assim, como você sabe, né, que os aborígenas têm um sangue melhor, né, tem um mais avançado, então demora mais. Ah, é, pode ser, né? Ai, ai. Brincadeiras à parte, a gente está encerrando a nossa aula de aplicações, junto com ela todas as funções, né? Vocês viram que é uma pegadinha meio complicada. É sim, não vamos negar, não vamos mentir. Vou falar um negócio para eles. Esses dois exemplos que nós passamos aqui são dois exemplos que, se você pegar a prova do Enem, eles estão até mais avançados, mais difíceis do que os do Enem. Mas é nessa mesma pegada sempre. Só que tem alguns macetes legais ali e tal, que na atividade de sala a gente revela para vocês. É. Umas técnicas bem legais. Verdade. As atividades de sala vêm do mesmo modelinho, né? Aí eles vão dizer, nossa, tontinho. Ah, não. Atividade de sala, tá te enlouquecendo. É assim, ó, uma vai ficar semelhante àquela lá, né, da parte da matemática financeira. E outra semelhante a essa parte da geografia. Aí, é, isso mesmo, tá? Então, pega o modelinho, pega o exemplo e tenta colocar em prática. Vamos brincar com os números? Vamos. Vamos brincar com os números. Então, é hora de ir brincando com os números. Qual é o desafio da aula de hoje? Olha lá. A pergunta é... 6 homens levam 6 dias para cavar 6 buracos. Quanto tempo levarão 12 homens
para cavalo em 12 buracos. 6 homens levam 6 dias para cavar 6 buracos. Quanto tempo levaram 12 homens para cavar 12 buracos? E aí? É com vocês! O que vocês acham? Junto com as atividades de sala, né? Ah, eu acho que é 12, né? Tá 6, 6, 6? 12. É, também acho. Uhum. Pois é. Né? É óbvio que é 12. Né? Lembrando que a matemática não é óbvia e é lógica, vocês resolvem essa também, tá certo? E a gente volta com as nossas revisões, atividades de sala e tudo mais. Até já!